Olá, inteligentes! Olha a pergunta do dia. Você acha que suplementar a alimentação é uma opção ou é uma necessidade? Olha, pode ter certeza, é uma necessidade. A gente vive hoje num mundo onde a produção de alimentos é em larga escala. Então, nessa produção de alimentos em larga escala, perde-se muito nutriente, muita qualidade do produto não vai para sua mesa. Se os produtos não são bons o suficientes, aí a necessidade de suplementar. E quem diz isso não sou eu. Não é Herbalife, é Harvard. E, filho, pode ter certeza, Harvard estudou muito mais que você em gulés.